meus amores do projeto Mundo Novo Paraíso, aqui é a professora Joana de Artes e Artesanato, passando para deixar para vocês mais um vídeo bem bacana. Hoje a nossa proposta é a nossa cobrinha de papel, bem legal de fazer, bem bacana e bem rápida, tá? Vocês vão precisarem de bem pouco material. Nosso material é bem pouquinho, tá? Então vocês vão precisarem de uma folha de papel, uma régua, um lápis, uma canetinha e um canudo, tá? Para vocês fazerem. O que que vocês vão fazer? Vocês vão marcar no papel 4 centímetros, ó, pessoal, isso aqui, tá? Então vamos marcar lá no nosso papel 4 centímetros com o nosso lápis, tá? Marquem começo, meio e fim, para vocês riscarem certinho, tá? Feito isso, olha, eu risco, tá? Passo o risco. Ah, pessoal, e aí a tesourinha, né? Não sei se eu falei, mas precisa da tesourinha, tá? Vamos cortar nosso papel, olha. Vamos cortar nossa tirinha de 4 centímetros, ó, aqui está ela, vamos dobrar ela ao meio, olha, dobrei, tá? Aí eu tenho a marcação aqui no meio, eu dobro do lado direito a ponta para dentro, rente a minha marcação, lado esquerdo a mesma coisa, ó, mesmo jeito, tá? Novamente, olha, pro lado de dentro, direito, pro lado de dentro, lado esquerdo. Ó, vamos ficar com ele dobradinho assim. Feito isso, torno dobrar, ó, tá? Então, ele fica assim. Agora, a gente vai arredondar as pontas, tá? Arredondem as pontinhas do papel para dar o formato da nossa cobrinha, tá? Então, tá arredondadinho. Vou desdobrar, tá? Deixa eu tirar essa folhinha pra cá. Olha, ele vai ficar assim, tá? Então, ele vai ter duas pontinhas, ó. Uma de um lado e a outra do outro. Então, a cabecinha e o lado do rabinho da nossa cobrinha. Vamos fazer de um lado uma carinha, tá? Pega a canetinha aí, façam o olhinho, bem bacana. Bem bacana mesmo, uma boquinha, tá? Bem legal, tá? Ó, aqui está a carinha da minha cobrinha, tá? Feito isso, vocês vão colocá-la em uma superfície, de preferência bem lisa, tá? Ó, uma superfície lisa e vão soprar. E assim ela vai embora, tá, pessoal? É bem legal de fazer, bem gostoso para vocês brincarem, tá? Deixa aí um recadinho para a professora se vocês fizeram, se vocês gostaram de brincar com a cobrinha de papel. E um beijo, até mais, pessoal!